Fala galera, beleza? Fala galera, beleza? Muito bem-vindos a mais um Lista 10 ao Super Provar aqui no canal todos os dias ao meio-dia. Exatamente. Se você não quer perder agora 10 carros, bateu, morreu, se inscreve aqui agora no canal, já desce o dedo no like. Certo? A gente não foi aqueles caras chatinhos que ficou pegando só carros, tipo, ah, na estrela latina em Cap, ele ganhou. Isso. Mano, enfia a estrela no que peito isso, do vampiro. Campeão. No peito para, do vampiro. Tipo calma, você muito é bem. Emocionado. Certo? Desce o dedo no like aí. Sim. Se inscreve no canal. Certo? Isso. Dá um joinha na hora do almoço aí, pô. Quinta-feira, dia de quê? Bicho a cavalo. Bicho a cavalo. Tá comendo aí um bicho de cavalo, dá um like aí, pô. Beleza? Bom, bom. Primeiro lugar, Autolatrina. Autolatrina Ford Verona. Faço proposta. Mano, isso aí, vamos ser sinceros, é a maior bosta da face. É, não é legal. Mano, isso é uma mistura de bosta. Tanto Verona quanto Apollo, velho. Eu lembro imagina que pessoas seguinte, que enfiavam muitos dinheiros aí pra tentar tirar as potências, porque é um AP, e não tinha. Mano, não tinha. Esse carro desmonta. Você pode ver, a frente é desbeiçada. A traseira até que, ó, o para-choque sempre fica assim, ó. É. Mas a frente, pega a foto, na foto da frente dele. Volta lá, tem uma foto da frente. Você vê, nunca é alinhado, mano. Esses bagulho é tudo torto, bonito, mano. Esse Verona aí, viu? Pô, tá bonito, cara. Tá inteirinho, pô. Tá bonito. Faço proposta. Tá bonito. Ó, tá bonito. Ó, tá bonito, velho. Vamos ver fotos aí. Fotos. Ó, foto boa, hein? Ambiente claro, dá pra ver tudo. Cara, tá bonito, Verona, hein? Caraca. Tô só tendo aqui. Legal, tem ar-condicionado, não faz proposta. Ai, mais da hora ia ser eu comprando, arrancando todos esses adesivos que o cara guardou a vida toda. Mano, eu vou falar que faz uma proposta que eu vou arrancar, eu vou fazer um vídeo só pra arrancar esses adesivos. 16 mil reais. Eu vou arrancar todos esses adesivos. Pago 16, o cara. O cara passou a vida toda guardando. Mano, eu vou cortar essa etiqueta do cinto, eu só vou fazer merda. Né? 16 mil reais, tá aí. 16.500. Próximo. Bom, rir. Bateu. Morreu, velho. O carro já desmonta pô. Sozinho, imagina se bater, pô. Olha! Um Gol! Ah, o carro que trinca o túnel só de andar. Um Gol GTI, é isso? 2.0 GTI. Sabe o que muda na carroceria do 2.0 GTI pro 1000 Special? É, o adesivo. Isso. E os plásticos. Ah, os plásticos. Então, os plásticos, cara, protetores. Você... É plásticos que reforçam a estrutura do carro. Cara, não importa. Também fez parte da minha infância. Mano, sempre quis ter. Como eu odeio, velho, pode falar o que você quiser, velho. Olha aí, 152. Não, então, não vamos nem falar de preço, velho. Este carro, ele não oferece segurança, mano. Todo mundo que bateu esse carro turbão, tudo mais mexido, se machucou, velho. Ficou bom, igual o Tatu. Se machucou. Eu conheço alguns amigos, inclusive até o... Tatu. O Tatu. Tatu. Não, o Tatu. Não. Falei. Um jovem num quadrado se ferrou inteiro. Era um Voyage, né? Voyage, é uma coisa. Tudo. Enfim, bateu, machucou, vai. Ó, CBR original, sabe o que isso quer dizer? Alguém vai falar que é animal. Mas proposta. É, próximo. Vou fazer uma proposta, obrigado, fazer uma proposta cara. Quanto? 22. Não sei por que eu tô falando. Cara, eu vou ter que baixar um plano de respeito. Eu vou oferecer 25 mil reais, cara. Beleza, por causa dos bancos estão muito bons. Não, se vocês quiserem ver o Gol Chulé que a gente montou recentemente aqui, um ganhador foi sortudo por R$1,00, levou o carro. Clica aqui em cima, dá uma olhada, assiste agora já. Carro que ultrapassou os 100 mil reais. Investidos. A gente perdeu dinheiro. Belo goleiro, viu? Brincadeira da parte, belo goleiro. Fiat Mobi. Fiat Mobi. Ah, por que vocês colocaram Fiat Mobi? Ah, vê a foto aí e fala pra nós. É, beleza, velho. Assim. Mano, o cara que tiver no banco traseiro, com essa traseirinha curta, sim, esse sim, bagulho sim, de vidro atrás, mano. Esmagation com guilhotinagem, assim. É. Então é isso. É decapitação. Decapitação. Imediato. É. O YouTube vai achar o máximo, a gente fala tudo isso. Ok, tá aí, ó. Mano, volta. O quê? Volta. Aí. Mano, é o cu da cobra, né, mano? Sabe, assim, ver essas três presilhas, assim, na cara do Gol, assim, maior. Mano, essas presilhas, elas não sabem nem ser todo esse tamanho. Cara, já deve ter um sistema de fecho mais moderno que isso. Com certeza, velho. Essa presilha é velha. Na próxima, você vê que o pneu não tá ok. A meia vida, assim. Você vai ter que entrar lá na Pneu Store. Link tá na descrição. Utilize o nosso cupom, certo? De verdade, 5% de desconto com o nosso cupom. Você paga em 10 vezes sem juros. Ou seja, eles te dão desconto, você ainda paga em 10 vezes sem juros. É o único site no Brasil de pneu que vai fazer isso. E, ó, pneu é segurança pra sua família, hein? Sem dúvida. Já que você comprou um carro que não tem muita segurança, compra pelo menos um pneu pra ter boa segurança. Sim. Próximo. A gente não quer mais o... Kia Picanto. Kia Picanto.
Porra, e eu vou falar, eu gosto do picantinho, sabia? Porra, isso aí é dele, mano. Você nunca vai ser assaltado. Não. Não quebra. Minha mãe teve um, isso aí não quebra. Não anda. Mano, não anda legalzinho, ele é levinho, mano. Ele é pequenininho. Esse carro é micro, mano. Não, por isso que ele não é... Ele anda bem, mano. Minha mãe teve um. Você viu um cara de bicicleta e bateu em você sem invadir, sem querer, uma faixa de bicicleta? Deixa eu falar. Eu entrei numa pilha aqui agora. Eu vou comprar um Kia Picanto. É? Aliás, eu não comprei minha moto dois tempos que eu ia comprar hoje. Que bom, mano. Deixa eu ver quanto tá o picante. Eu falei, manual, velho. Proposta. Ó, o volante, fatiador de salão. Um volante legal, um som bom também. Porra. 43 mil reais. É, sacanagem. Faz uma proposta alta, vai. Vamos lá, eu quero dar uma joelhada nesse picante. 19. Pronto. Boa proposta. Próximo. Caoa Chery Tiggo 3X. Caoa Chery. Eu vou mostrar como que é. Um teste de carro chinês. Como que é? Eu vou dar um exemplo. Imagina que esse aqui é um Caoa Chery protótipo. Aí eles vêm, pegam uma espuma dessa do macarrão e fazem assim, ó. Aí olha! Não aconteceu nada pro carro? Passou. Tá aprovado. Tá aprovado. Vende pro Brasil. Vende pra qualquer lugar. Brasil, China, né? Aí você vê que em país de primeiro mundo não tem. Bom, cara, tá aí. Tá aí, mano. Acho que o Caoa Chery Tiggo 3 é famoso aí nos latim da minha pica aí, latim. Sim. No peito do vampiro de morte. De morte. Mas tá aí, um bom carro. Gostei desse painel aí, super culto, mega moderno. É 90 e quantos mil reais? Não, mentira. É sério. Não, mentira. É sério. 92 mil reais. Faça uma proposta. Sabe o que é o pior de tudo? Teve algum idiota que saiu de casa e pagou já. Eu faço uma proposta. Pago caros. Tá, só pra validar, 36 mil reais. Tá bom, tá. Eu acho caro, mas é aceitável. 36 mil reais é a minha proposta. Porque, mano, a gente vai conseguir vender esse carro por 40. Ah, eu quero comer Nissan Lame aí dentro. Nossa. Próximo. Ah, velho, ó, assim, eu sei que é verdade, mas, cara, eu já... Não, você isso... vai defender. Não, é que na minha época, cara, eu tenho amigos, cara, que já capotaram esse carro e saíram dando risada. Mas é porque ele tava devagar, né, irmão? Não, meu, ele caiu de um barranco mesmo. Na fazenda do meu amigo, rolou lá pra baixo, umas três roladas pra baixo, os caras saíram rindo. Mentira. Sério, destruiu o ano inteiro. Então, assim, eu sei que é uma folha, é uma chapinha, mas, cara. Velho. Eu acho que eu tinha que fazer um Uno aqui na Auto Super. Eu queria comprar um Uno placa treta. Eu queria fazer. Não, pô, tem o meu aí pra gente fazer. Calma. É. Tem um Uno pra gente fazer. Falta conta aquele Uno. É, tem aquele Uno. Mas vamos fazer ou a gente faz o Uno mais novo ou o Palio. Tá bom, próximo. Já tem Uno aí, calma. Próximo. Ah, a gente não vai falar mal do Kwid, cara. Mano, é impossível falar mal do Kwid. O carro, ele foi feito sobre, né, olhos de engenheiros super, ultra, mega dotados. Sim. Que eles colocaram 3 parafusos de roda. Assim. Eles ressuscitaram um Corcel, por exemplo. Cara, esse carro... O Corcel que tinha 3 parafusos de roda. Né? Ele você é pode pôr roda de Corcel. Ele é o mais Baratex em tudo, assim. O nome de ordem desse projeto foi Baratex. A palavra de ordem foi Baratex. É tudo Baratex. Então, cara, tava até... Lembra que tava caindo o eixo traseiro desse carro? Nossa. Que não tinha lubrificação, alguma coisa assim, cara. E daí entrava atrito, metal com metal, caiu o eixo traseiro do carro. Então, assim, esse carro, ele não é seguro mesmo. Tanto é que tá encalhadaço em qualquer revenda, assim. Os caras não estão mais pegando o Renault Peugeot. Faço proposta. Também. Minha proposta agora é de incríveis. É... 6.300 reais. Deixa eu arriscar. Quanto vale? Vale. Vale 6.300 vale? Reais. Vale. Nossa, ele deu uma ligada. O bicho tá bugado. 47.900. 48 mil reais. Eu queria dar um chute na porta desse carro pra ver se passa pra dentro. Mano, eu queria dar um chute na porta nele pra ver se ele tomba pro outro lado. Próximo. O Tadala tomba esse carro. Fácil. Não, por que que bateu ou morreu? Não é em relação ao Prisma, tá? É em relação ao... Ao gás. Ao Minion, que tá ali, ó. Mano, preso. Olha o tamanho. Assim, ó. Isso daí tá exatamente aonde? Nas costas. Do banco. Mano, eu vou dar um exemplo. Seguinte, é que eu não vou pegar... Não. Vai, você é forte. Não, faz a boa. Você tá louco, velho. É pesado pra caramba esse vai, negócio. Faz alguém a boa. Pega lá, nem que seja em dois. Matheus, traz aqui. Faz aqui. Porra, velho, me dá. Você quer ficar batendo minhas costas aqui pra viagem? É pesado. Pega em dois. Pega em dois. A gente vai... Vem aqui. Aqui a gente... Agora vamos ver se a gente... Vem aqui, fica aqui atrás. Vai aqui atrás. Não, fica ali. Ah, desculpa. Põe aqui, ó. Você se sente confortável? Não. Vai, tá meio pesado, né? É meio pesado.
Não, pode me embora, sinto. É pesado. E além de tudo, essa merda é pesada. Ou seja, imagina, se isso é pesado, a parede de metal que tem ali. É. Ou seja, é o princípio de uma granada. Quando explode. Sim. Mano, vai fazer um bagulho e vai fazer assim, ó. É, exatamente. Varar você. Irmão, por quê, velho? Eu gosto daquele seu exemplo das crianças brincando em cima do botijão de gás. É, né? Que esse. Né? Tipo, imagina seu filho, você chega lá, pocotó, pocotó, pai! Só aqui, ó! Poxa! Tá. Fica no botijão! Daí você vai lá, vai, filho, balança mais! Porra! Você põe essa merda dentro do carro? Não. Então é isso, velho. A gente não gosta. Tchau. Beijo, próximo. Ah, mas o carro é tão bom. Mano, o preço. Esse carro, cara, de novo, uma arminha de chumbinho, cara, um tiro de... Seguinte, ó, o que, que eu vou fazer? Comprar um Palio, vou encher ele de janela no teto. Bom. E ele vai valer 200 pau. Vou fazer uma proposta, essa Kombi, eu gostei dessa Kombi, viu, cara? Tá bonito. R$292 mil num carro, bateu, morreu, irmão. Você dirige, o volante, ele fica aqui assim, ó, ele fica na posição, né, o volante aqui da Kombi aqui, ó. É aqui assim, ó. É da morte, é do seu coração. Aqui, assim, ó. Na hora que você bater, ele vai fazer assim, ó. É, vai te separar. Mano, aí o seu coração vai fazer assim, ó. Faço proposta firme. Eu tiro um zero. Pago R$29.200 nessa nossa. Você é maluco. Não, vou usar meu poder de veto. Vou usar. Não. Eu vou usar meu poder de veto. Não, dá. Vou botar motor de Subaru, velho. Vou botar motor de Subaru, mano, vai. Ô, sem brincadeira, se. Sério, assim, imagina isso. Se cara. Eu ver um prato molhado, eu pego esse pano e seco. É isso aí. Sério. Mano, se eu ver tipo... Sério, velho, por favor, eu quero comprar isso aí e botar motor de Subaru. Olha que banquinho legal. Que bacana. Puta, olha o tapetinho, interessante. Oh, mas deve ser uma resenha isso aí, é legal, cara, eu gostei. Olha, velho, tem uma fechadura no teto. Mano, quanta merda junto, né? Eu gostei. Tá aí. R$29.200 é a nossa proposta. R$292 mil. É, próximo, por favor. Muito obrigado. Opa. Ah, não! Chevette não é bateu, morreu. É seguro. Chevas é legal, velho. É seguro. Mano, o Chevette foi o primeiro carro que eles conseguiram fazer baseado na folha de sulfite. É. Ele foi baseado numa folha de sulfite. Ele amassa. Amassa foi muito. Foi um joint venture com os Flintstones. Mano, eu vou falar assim... Todo mundo fica com a olhada aí. Mano, o banco quebra, o volante destrói o teu peito, assim, se você bater de frente, empurra a coluna, assim, mas... Essa, tem todos os bagulhos pra você morrer com muito gosto dentro de um Chevette. É um carro bem bateu, morreu. E a gente pode provar pra você que ele é um carro bateu, morreu. É verdade. Você vai clicar. E neste exato momento aqui, você vai ver o nosso Chevette quando bateu lá, nosso editor quase, nosso produtor quase morreu. Quase. Eu os espaços para os membros aqui, bolinha para se inscrever no canal, dá um pouquinho no Superstore, tamo junto. Abraço, beijo. Thank you.